Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Eis que da noite já foge a sombra e a luz da aurora refulge ardente. Nós reunidos a Deus oremos e invoquemos o Onipotente. Deus compassivo nos salve a todos e nos afaste de todo mal. O Pai bondoso, por sua graça, nos deu o reino celestial. Assim nos ouça o Deus uno e trino, Pai, Filho e Espírito Consolador. Por toda a terra vibram acordes de um canto novo em seu louvor. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Aleluia. A casa de Israel agora o diga. Eterna é a sua misericórdia. Casa de Arão, agora o diga, eterna é a sua misericórdia. Os que temem o Senhor, agora o diga, eterna é a sua misericórdia. Na minha angústia eu clamei pelo Senhor, e o Senhor me atendeu e libertou. Está comigo e nada temo. O que pode contra mim um ser humano? O Senhor está comigo, é meu auxílio. Hei de ver meus inimigos humilhados. É melhor buscar refúgio no Senhor do que pôr no ser humano a esperança. É melhor buscar refúgio no Senhor do que contar com os poderosos deste mundo. Povos pagãos me rodearam, todos eles, mas em nome do Senhor os derrotei. De todo lado todos eles me cercaram, mas em nome do Senhor os derrotei. Com um enxame de abelhas me atacaram, como um fogo de espinhos me queimaram, mas em nome do Senhor os derrotei. Empurraram-me tentando derrubar-me, mas veio o Senhor em meu socorro.
é minha força e o meu canto, e tornou-se para mim o Salvador. Clamores de alegria e de vitória ressoem pelas tendas dos fiéis. A mão direita do Senhor fez maravilhas, a mão direita do Senhor me levantou. A mão direita do Senhor fez maravilhas. Não morrerei, mas ao contrário viverei, para cantar as grandes obras do Senhor. O Senhor severamente me provou, mas não me abandonou às mãos da morte. Abre-me vós, abre-me as portas da justiça, quero entrar para dar graças ao Senhor. Sim, esta é a porta do Senhor, por ela só os justos entrarão. Dou-vos graças ao Senhor, porque me ouviste e tornastes para mim o Salvador. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Pelo Senhor é que foi feito tudo isso, que maravilhas Ele fez aos nossos olhos. Este é o dia que o Senhor fez para nós, alegremos-nos e nele exultemos. Ó Senhor, dai-nos a vossa salvação, ó Senhor, dai-nos também prosperidade. Bendito seja em nome do Senhor aquele que em seus átrios vai entrando. Nesta casa do Senhor vos bendizemos, e o Senhor e nosso Deus vos ilumine. Empunhai ramos nas mãos, formai cortejo, aproximai-vos do altar até bem perto. Vós sois meu Deus, eu vos bendigo e agradeço. Vós sois meu Deus, eu vos exalto com louvores. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, eterna é a sua misericórdia. Graças ao Senhor, porque Ele é bom, eterna é a sua misericórdia. Aleluia. Obras do Senhor, aleluia. Bendizei o Senhor, aleluia. Sede bendito, Senhor Deus de nossos pais. Louvor e glória ao vosso nome para sempre, porque em tudo o que fizestes, vós sois justo. Reto no agir e no julgar, sois verdadeiro. Sim, pecamos afastando-nos de vós,
agimos mal em tudo aquilo que fizemos. Não nos deixeis eternamente, vos pedimos. Por vosso nome não rompais vossa aliança. Senhor Deus, não me tireis vosso favor. Por Abraão, o vosso amigo, por Isaac, o vosso servo, e por Jacó, o vosso santo. Pois a ele prometestes descendência, numerosa como os astros que há nos céus, incontável como a areia que há nas praias. Ei, Senhor, mais reduzidos nós estamos do que todas as nações que nos rodeiam. Por nossos crimes nos humilham em toda a terra. Já não temos mais nem chefe nem profeta. Não há mais nem oblações nem holocaustos. Não há lugar de oferecer-vos as primícias que nos façam alcançar misericórdia. Mas aceitai o nosso espírito abatido e recebei o nosso ânimo contrito como holocaustos de cordeiros e de touros. Assim hoje nossa oferta vos agrade, pois não serão de modo algum envergonhados os que põem a esperança em vós, Senhor. De coração vos seguiremos desde agora, com respeito procurando a vossa face. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Louve a Deus, tudo que vive e que respira. Aleluia. Louvai o Senhor Deus no santuário. Louvai-o no alto céu do seu poder. Seus feitos grandiosos, louvai-o em sua grandeza majestosa, louvai-o com o toque da trombeta, louvai-o com a harpa e com a cítara, louvai-o com dança e o tambor, louvai-o com as cordas e as flautas, louvai-o com címbalos sonoros, louvai-o com címbalos de júbilo. Louve a Deus tudo que vive e que respira, tudo cante os louvores do Senhor. Glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Louve a Deus, tudo que vive e que respira. Aleluia.
Lembra-te de Jesus Cristo, da descendência de Davi, ressuscitado dentre os mortos. Merece fé esta palavra. Se com ele morremos, com ele viveremos. Se com ele ficamos firmes, com ele reinaremos. Se nós o negamos, também ele nos negará. Se lhe somos infiéis, ele permanece fiel, pois não pode negar-se a si mesmo. Nós vos louvamos, dando graças, ó Senhor. Dando graças, invocamos vosso nome. Nós vos louvamos, dando graças, ó Senhor. Dando graças, invocamos vosso nome. Publicamos os prodígios que fizestes, dando graças, invocamos vosso nome. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Nós vos louvamos, dando graças, ó Senhor. Dando graças, invocamos vosso nome. No meio da noite ouviu-se um clamor. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque a seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor. Como falará pela boca de seu santo os profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, o nosso Pai, de conceder-nos que, libertos do inimigo, a ele nós sirvamos sem temor, em santidade e em justiça diante dele, enquanto perdurarem nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, ó menino, pois irás andando à frente do Senhor para aplanar e preparar os seus caminhos, anunciando ao seu povo a salvação que está na remissão de seus pecados. Pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas
e na sombra da morte estão sentados. E para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Demos glória a Deus Pai Onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. No meio da noite ouviu-se um clamor: vem chegando o esposo, saí-lhe ao encontro. Ao Deus de todo poder e bondade, que nos ama e sabe do que temos necessidade, abramos o coração com alegria e o aclamemos com louvores, dizendo: Nós vos louvamos, Senhor, e em vós confiamos. Nós vos bendizemos, Deus Todo-Poderoso e Rei do Universo, porque mesmo sendo pecadores, viestes à nossa procura, para conhecermos vossa verdade e servirmos a vossa majestade. Nós vos louvamos, Senhor, e em vós confiamos. Deus, que abristes para nós as portas da vossa misericórdia, não nos deixeis jamais afastar do caminho da vida. Nós vos louvamos, Senhor, e em vós confiamos. Ao celebrar a ressurreição do vosso amado Filho, fazei que este dia transcorra para nós cheio de alegria espiritual. Nós vos louvamos, Senhor, e em vós confiamos. Dai, Senhor, a vossos fiéis o espírito de oração e de louvor, para que vos demos graças sempre e em todas as coisas. Nós vos louvamos, Senhor, e em vós confiamos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Deus de poder e misericórdia, afastai de nós todo obstáculo, para que inteiramente disponíveis nos dediquemos ao vosso serviço, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduza à vida eterna.